Meu pai era servente, então a vida era apertada. Morava numa periferia, numa casa de madeira lá e tal. Minha mãe era escriturária da rede ferroviária. Eu não era piloto, mas eu queria ser. Então, quando você tem um sonho em alguma coisa, é bom você estar próximo do seu sonho. Aí, o que eu fazia? Eu ia para lá no aeroclube, ficava junto com os pilotos, ajudava a empurrar avião, limpar planador. Mas eu não tinha dinheiro para pagar os voos, que eram caros, né? Mas eu estava lá... E aí os pilotos lá falaram assim, bom, já que você não tem dinheiro para voar aqui, por que você não vai para a Força Aérea? Na Força Aérea você pode voar, pode ter uma carreira e tudo mais, ótimo. Mas eu tinha que passar no concurso da Academia da Força Aérea, que não é fácil, você tem que estudar para o chuchu, para passar ali. E além disso, né, não deve ser diferente da vida de muita gente, eu tinha que trabalhar para ajudar em casa. Então, quando eu tinha 14 anos, eu consegui meu primeiro emprego com carteira assinada, que era lá na Rede Ferroviária Federal também, como eletricista aprendiz. Um dia lá eu estava lá trabalhando na Rede Ferroviária, estudando os meus livros para fazer a prova da academia, achei aqueles caras que já trabalhavam lá um tempão. Um deles chegou para mim e falou assim, rapaz, tá estudando o que aí? Tá sempre com esses livros assim? O que você quer fazer? Eu falei, não, eu quero ser piloto. Você ser piloto? Cai na real, rapaz, você é culpa filho de rico. Você nunca vai conseguir, você vai ficar frustrado. Aquele negócio ficou marcado, assim, né? Eu cheguei em casa aquele dia, tava chateado pra caramba. Aí minha mãe chegou do trabalho. Minha mãe era italiana, tinha os olhos azuis, assim, né? Ela era brava pra chu. Eu lembro dela muito enérgica com tudo. Ela olhou bem pra mim e falou assim, o que foi? Eu falei, não, foi nada, não. Fala logo, o que foi? Aí eu falei, não, é que eu tava lá na oficina, falei pro pessoal que eu quero ser piloto, eles falaram pra mim que é impossível, que isso é só pra filho de rico. Eu acho que eles têm razão, como é que eu vou passar no cursinho? Como é que eu vou passar no vestibular? Não tô fazendo cursinho, nada disso, né? Ela parou bem, olhou pra mim aqui, falou assim, ó, presta atenção. Eles têm a vida deles, eles fazem o que eles quiserem com a vida deles. Você tem a sua vida. Eu te digo mais, você pode ser o que você quiser na vida, desde que você estude, trabalhe, persista e sempre faça mais do que esperam de você. Eu acreditei nela, fiz a prova da Academia da Força Aérea lá em Pirassununga, passei, né, e passei em segundo lugar no país. O que importa, na verdade, não é se você tem o melhor cursinho, se você fez, não importa se você quer realmente fazer a coisa e quanto você se dedica para aquilo. Fui ser piloto primeiro, aí fui para Natal, Rio Grande do Norte, para fazer curso de aviação de caça. Transferido para Santa Maria, Rio Grande do Sul, já como piloto operacional. Lá eu fiz outros cursos. Tá reparando como eu estou falando curso um monte de vezes? Então, para aqueles jovens aí que têm um sonho grande na frente, lembra o seguinte, a educação, ela abre o seu caminho para o seu sonho. Ninguém consegue chegar lá sem saber de alguma coisa. Você precisa ter qualificação. Se você está bem preparado, as coisas acontecem na sua frente. Elas convergem para aquilo lá. E eu queria, logicamente, ser astronauta. Tinha aquele sonho de ser astronauta, né? De voar mais alto, chegar, ver a Terra lá do espaço, tudo. Mas eu nunca me iludia pelo fato de que o Brasil não tinha nenhum astronauta. O programa espacial não tinha absolutamente nenhuma ideia de astronauta. A única maneira seria se eu fosse americano, eu sou brasileiro. Então não tinha condições de fazer isso, mas mantinha lá na frente. Aí vem aquelas coisas, acabam se juntando. Aí eu fui para a Força Aérea Americana, voltei ao Brasil, voei com a Rússia. Voltei, aí eu falei, pô, eu preciso agora incrementar a minha parte acadêmica de novo. Aí fui fazer um mestrado em quê? Otimização de trajetórias orbitais, já para começar a alinhar mais os processos ali. Nessa época, aí que vem a coisa. O Brasil entrou no programa da Estação Espacial Internacional. De repente chega essa situação, falei, agora eu posso, né? Aí eu me inscrevi, aí mandei a papelada toda lá, fiquei esperando. Aí eu entrei numa sala, tinha um senhor lá sentado, chefe de seleção, aí ele olhou bem pra mim, falou assim, Marcos, sim senhor, Pontes, sim senhor, Marcos Pontes, sim senhor, você foi o escolhido, você foi o selecionado como astronauta para representar o Brasil no programa da Estação Espacial Internacional com outros 15 países. Você, se aceitar, pode ser o primeiro astronauta da história do país. Uma missão pelo país e para o país, levar a bandeira do Brasil pela primeira vez ao espaço, nas mãos de um brasileiro. E isso vai exigir sacrifícios da sua parte e da sua família. Você sabe que tem riscos envolvidos, não sabe? A gente não quer, mas talvez na tentativa de realizar essa missão, você tenha um acidente e sacrifique a sua vida. O curso demora 2 anos, aí você fica fazendo especializações. E nada de ser escalado, né? Até que... chegou em 2005, o chefe da estação espacial me ligou. Pois não, ele, Marcos, você está escalado para voar ano que vem. Sério? Como? Não tem espaçonave voando aqui? Não, você vai voar com os russos. Ok, quanto tempo eu tenho? Um ano e meio para aprender o sistema?
Não, você tem 5 meses só. Detalhe, você sabe que na Rússia eles falam em russo. Sim, senhor. Pois é. Você também vai ter que aprender russo, porque o controle fala em russo, o checklist é em russo, o manual é em russo, o painel é em russo, as aulas são em russo, você vai ter que falar, fazer prova em russo. Então, você tem os meus 3 meses que aprender russo, em paralelo com os 5 meses que você tem para aprender tudo. Então, eu falei, pô, é um desafio e tanto. E nessa época também, o meu filho, o Fábio, teve um diagnóstico de câncer no sistema linfático. Foi uma época difícil para a Chu, eu tinha o maior desafio da minha vida profissionalmente e o maior desafio da minha vida pessoal também. Aí você vai ter que enfrentar isso aí. Então, o meu filho mesmo falou assim, pô, você tem 200 milhões de pessoas esperando que você cumpra essa missão. Bem, né, eu sou um deles. Foi assim que eu fui lá para Zvyozny Gorodok, né, Cidade das Estrelas, para fazer o treinamento. Ok, passa todos os testes, exames médicos, aquela coisa toda. Aí pronto para voar. Aí a família foi para lá no último dia, e os russos, o jeitão deles, falaram assim, Marcos, sua família está aqui no quarto 232, você tem 30 minutos, meia hora para dizer adeus para sua família. Eu lembro que eles entraram na sala, enfermeiro olhando no relógio, eu não sabia o que falar para eles, o que você falaria para seus filhos se você tivesse 30 minutos para se despedir deles? Você não sabe o que falar, a gente não se prepara para esse tipo de coisa. Então quando eles saíram do hospital assim, aquele momento foi o momento mais crítico para mim, podia ser a última vez que eu estava vendo os três, né? No dia seguinte eu estava sentado no topo do foguete lá esperando para decolar. Começa a decolagem, assim, em 9 minutos você vai estar no espaço. Você vai sair do zero, vai chegar a 25 mil quilômetros por hora. Vai sair do zero, chegar a 200 quilômetros de altitude. Eu tirei as luvas, ficaram flutuando assim na minha frente. Aquele é o momento que eu estava realizando meu sonho. Assim, eu cheguei aqui. E para mim era aquele momento ali. Aí eu olhei na janelinha, vi aquele planeta azul lindo assim. Primeira coisa que eu pensei quando eu cheguei ali, eu lembrei lá atrás, naquele dia que eu estava na oficina, falando com os meus amigos lá que eu queria ser piloto, eles olharam para mim e falaram, pô, isso é impossível para você, isso é coisa para filho de rico, rapaz. Você está estudando para quê? Você vai ser inútil, você vai ficar frustrado. E depois quando eu cheguei em casa, a dona Zuleika, com aqueles olhos azuis dela, falou assim, olha, você pode ser o que você quiser na vida, desde que você estude, trabalhe, persista e sempre faça mais o que espera de você. Infelizmente, ela não pôde ver aquilo com os olhos azuis dela, porque ela faleceu em 2002, o voo foi em 2006. Eu tenho certeza que de algum lugar ela pôde ver aquilo lá. E para mim, compartilhar com ela aquele momento foi importante, porque na vida você sofre tanto para realizar alguma coisa, quando a gente chega, a gente sempre lembra de tudo que aconteceu de errado, das pessoas que tentaram puxar o nosso tapete, eles aparecem de dúzias, né? E geralmente a gente esquece as pessoas que ajudaram a gente a chegar lá. Às vezes é uma mãe, um pai, muitas vezes vai ser um professor, uma professora. E é bom você compartilhar com eles aquele momentinho de felicidade, porque aquele momento vai ser para sempre.